mais um gol na carreira. Só que dessa vez na frente de todo mundo. Última prova do Campeonato Brasileiro de Poços de Caldas. Vocês me desculpem, eu tô muito feliz. Então, ó, o Estevão chegando aí. Aí, Estevão! Aê, porra! Estevão! Cheguei na frente. E em cima da linha tinha uma termiquinha, eu ganhei um pouquinho. Pra tirar uma onda com a galera aí, ó. Aê, porra! Vem fazer um close aqui, Estevão! Estevão BR na área! Aí, jovem!